correr, velho. Os caras estão vindo pra cá, velho. Vou correr, velho. Olha lá, viu? 1, 2, 3, 4. Os caras estavam na base militar, velho. Ó, já se esconderam, já. Não tô vendo nenhum mais. Posição de ataque, filho. Caraca. Deu HST. Primeiro tiro aqui, ela começaram a atirar. Rapaz, os caras treinados, tá vendo? Olha a guerra, ó. Só atiraram depois que eu atirei, velho. Olha lá o outro dentro da árvore, que tadinho. Verdade da árvore. Toma. Opa, tudo bom? Depois de um ano, mais uma gameplay adiantando. Dessa vez prometo que eu vou jogar mais. Esses vídeos são do tempo que eu fiquei no servidor Valley Sim Vanilla, servidor do meu mano Corvo aí. Eu curti bastante o servidor e fiquei uma semana aí focadinho direto jogando até o wipe do servidor. Sem mais delongas, fique com o vídeo. Eu sou o Fake, deixa o like e se inscreve. Aonde tem fumaça eu vou. Bebendo Renesse, tô indo pegar um voo. MD e mole, quero eles no meu corpo. Se a bala não bate eu vou tomar ela de novo. Mas é vaidoso, sempre anda no cheiroso. O meu bolso cheio faz ela voltar de novo. Minha cara de tralha faz ela sentar gostoso. Fala que me ama, depois revira o olho. Fala que me ama, depois de brigar de novo. Já confundi um play com um pé de trigo plantado lá em cima, velho. Nossa. Juro pra você, velho. Olha aqui. Vê se não tem um pé de trigo plantado nessa direção aqui, ó, no 280 aqui. Que é grave. Olha aquela árvore ali, ó. Aqui, o cara aqui. Tem um cara em cima do pé de marrom, viado, com Nike e tudo. Caralho, se eu tirar eu vou colocar o bonito. Deve ser mesmo o eu. Não eu. Você jogou granada em mim. Todo eu, tá? Tomou famoso. Tá? Caralho, você viu um pezinho de trigo aqui já. Vi, velho. O render tá... Mano, meu jogo tá todo no ultra, velho. Tô com preguiça. Ai, minha render, deixa eu ver a render aqui. Tá. Música. Poxa. Ah, vou rushar que se foda. E péssimas notícias. Não tá mais aqui. É, meteu o pé. Olha o corno safado. Correu. Pra roubar. Cadê a cabeça dele? Moleque perturbado, cara. Mó bonito. Que moleque. Que isso, cara? Ai, caralho. Tomei um susto, velho. Opa, manito, você é Espeleco Premium? É esse Peleco Premium? Deixa eu ver. E o Pix? Não, não é Peleco Premium, não tem C4. Porra, aqui, velho. Ó, tem dois Peleco. Velho, tem dois Peleco Premium aqui. Aqui, ó. É da gangue da mochila vermelha. Ah, agora foi. Eu vou pegar esse aqui. Aqui, eu vou pôr aqui, ó. Mataram o moleque. Eu vou matar esse aqui. Mata aqui. É muito legal pra subir em prédio. Achei, mano, não, se acertar certinho, eu vou pôr bem no meu pé, só pra ver. Eu não sei onde. Olha lá. Tem hora que sobe mais. Correndo, pô. Ó. Se para até na fazenda, não. Rapaz, assim, acho que não deu certo. Belequinho, belequinho, belequinho. Ai! Ui! Toma, tomou no peito. Aqui eu dou nele. Tá miado. Caralho. Ele é arma de prego, não, é de tinta, velho. Não, é o outro ali, ó. O outro tá de prego, filho. É, caralho. Ainda não, a matemática aí. Volta aqui, velho. Ah, não, agora fazer isso. Ele chamou na resposta. Tomou, ai. Pode ir. Eita, voltou. Estratégia. Foi o Ranjo, vou mentir não. Ó o outro na covardia. Atrás de tu, Fake. Olha. Vou mais pertinho. Mano, eu não tô entendendo ainda o que você tá tentando fazer, viado. Me explica isso aí, rapidão. Tipo, ó, tu vai passar aqui, ela vai jogar o C pra cá. Olha a pedra! Meu Pix. Mano, dá pra entrar na torre e deles por cima. Eu tô aqui. Eu tô vendo sua bundinha, mas vou atirar nela, ó. Quer ver eu entrar, Que isso, atirou na minha bundinha. Ó abuso, hein. Acabou a bala. Cara, deixando. Pô, pulei um bagulho pra cair de novo. Esquisito. Obrigado pela bandagem, tava precisando. Qual bate? Pix. Nada ainda. Isso aí, mano. Cara, tô sem bandagem. Toma, cara enrolado pelo Pelé. Eu tava com a verdade. É dois, filho. Que deu? Agora é dois. Eita! Morri. Fiquei sem munição. Ai, mano, vou tacar a granada ali, vou matar. Matei os três. Foi essa arma, não matou não? Mata não, sabe? Vem, costa, Fake. Costa, Fake. Esse aqui é primeiro, senão ele foge. Cadê o outro? Tá aqui embaixo de mim, aqui. Na tua frente. Aí, achou. Corninho. É o Fake. Pela direita aqui, ó. Ah não, agora é esse andando, eu acho. É, eu ando negro. Toma! Cara, eu tô aqui em cima das coisas, velho. Quando eu estiver aqui eu vou estar seguro, pelo menos. Pega o kit. Caralho, eu tomo. Seguinte, amiguinho, eu te vi aí, mas eu não vou te matar, tá bom? Amém? Amém. Ô, meu irmão, calma aí, volta aqui. Você não teria uma gasolina pra fortalecer o teu pai aí, não? Uma gasolininha? Ai! Rapaz, volta aqui, vem aqui! Vem pra cá! Sai daí. Estão atirando. Entra aqui dentro. Matei o cara, rapaz. Vamos lá pegar o loot dele. Vamos lá. Aí, ele morreu bem ali em cima, ali na montanha. Se tu quiser pegar o loot dele, é nóis. Valeu pela gasolina. Chupou a gasolina do posto inteiro, rapaz. Cara, incrível. Acabei de achar 3 C4 no drop. Tem o Pelequinha atirando em mim. Não sei onde ele tá. Espera ele atirar. Achei. Quase que eu morri. Tá em cima da ponte. De novo. Ei, então abre o seu jogo. Tu quer um quebrado ou um cara ocupado? Essa pergunta é muito fácil. Eu conto a grana, falta elástico. Ela empina, eu jogo placa. O som tocando no carro. Ela é meu ponto fraco. Pode fumar baseado. Eu pego e puxo seu cabelo cacheado. Bom, nessa hora eu tinha ouvido alguns passos, me recordei que era o mesmo humano que estava lá na torre e o que estava na ponte. Toda vez que a gente ia pra um PVP com ele, ele saía correndo, se afastava mais e ficava atirando de longe. E dessa vez aí também não foi diferente, ele fez a mesma coisa. Nessa parte eu tô tentando atirar nele, mas ele já tinha corrido de perto da minha casa já. E depois disso, que os tiros não estavam pegando, eu decidi me aproximar, mas ele tava se afastando mais. Ele tentou atirar em mim enquanto eu tava me aproximando. Mas depois disso ele saiu correndo também, ó lá. E a bala não chegava, porque ele continuava se afastando. Momentos depois ele voltou atirando no carro e escondido, né? Não dá pra ver de onde vem os tiros e nem de onde ele tá. Caralho, filho da puta, mano. E foi só pra isso que ele voltou mesmo. Depois ele correu de novo e sumiu. Nessa parte confesso que eu fui ingênuo, só fui melhorando a base mesmo. Eu não levei em conta que ele teria loot de raid, afinal era só um pelequinho, ele só trocava de longe e era muito ruim, inclusive. Depois disso tudo aí, ele ficou espionando a base um pouco mais depois, esperou sair. Um player pediu pra tirar a print, em seguida eu fui pra base militar e ele se aproveitou desse tempo que eu tava lá. cara saiu tão desesperado, tão correndo da casa, que ele até esqueceu de pegar algumas coisas importantes aí que ele deixou pra trás. Eu não perdi muita coisa, afinal o que tava ali era só o que não coube no meu vault mesmo. Esperou sair. Eu esqueci de mencionar que além de um peidão, ele é um arquiteto, porque ele tava opinando na minha base ali, dizendo que pra fazer de metal, que é mais segura, mas ele não sabia que o tijolo é mais forte que o metal. Mas é isso aí, né? Vamos mudar a base de lugar e vida que segue. É foda, mano. Tô cheio de resposta pra fazer, mas ela não me deixa fazer nada. Suga minha energia. Tenho que ligar pro